Seguimos aqui no Cidade Alerta Paraná falando de acidente de trânsito no Água Verde, aqui no bairro de Curitiba. Vamos fazer um contato com o Rafael Augustos, que ele vai trazer para nós os detalhes. Meu amigo Rafael, boa noite, seja bem-vindo ao Cidade Alerta. Como é que foi esse acidente, hein? Oi, Lúcio, boa noite para você, boa noite a todos. Pois é, a motorista vinha pela República Argentina quando virou em uma canaleta, só que ela não viu que vinha um ônibus biarticulado, esse que você vê aí nas imagens, e aí acabou atingindo o ônibus. No carro estavam a moça e mais duas crianças. Por sorte, ninguém ficou ferido. No ônibus também, nenhum dos ocupantes ficou ferido, nem o motorista e nem mesmo os passageiros. Segundo o motorista do ônibus, ali no local não tem sinalização explicando que é proibido seguir pela a canaleta. Então, ele acredita que o acidente tenha acontecido por causa disso. Então, falta sinalização no local, né, Lúcio? Porque até mesmo o motorista do ônibus, que segundo a batida não teria nada a ver com isso, se justificou dizendo que a motorista também não tinha culpa, já que não tinha sinalização para ela ter evitado esse acidente, né? Então, atenção, equipe de trânsito. Onde é que é ali, Rafael Augustos? Na Avenida Rio Grande do Sul com a República Argentina? Não, é na República Argentina, isso, com a Rio Grande do Sul, ali no Água Verde, Luz. República Argentina com a Rio Grande do Sul. Exatamente isso. Muito bem, Rafael. Obrigado pelas suas informações. Atenção, equipe de trânsito. É importante cuidar e colocar uma placa ali para evitar acidentes.